Os três venenos mais letais da natureza. O terceiro é assustadoramente poderoso. Veneno de cobra taipando interior. Conhecida como a cobra mais venenosa do mundo, apenas uma mordida contém toxina suficiente para matar centenas de pessoas. Toxina do polvo de anel azul. Pequeno e aparentemente inofensivo, esse polvo carrega uma neurotoxina que causa paralisia total em minutos, e não existe antídoto. Tetrodotoxina do baiacu. Um único peixe pode conter veneno letal o bastante para derrubar mais de 30 adultos. O detalhe mais assustador? Mesmo em pequenas doses, ele pode parar o coração. A natureza esconde armas silenciosas e fatais. Qual desses venenos você acha o mais assustador? Comente aqui embaixo e compartilhe essa curiosidade.